Cientista Camila Loures, e esse é o meu, o seu, o nosso canal! Sobe, desce, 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 sobe, desce. Dá um frio na barriga quando a tua bunda... E o vídeo de hoje é toda comida de rua que você comer, eu vou pagar às cegas. Comida de rua, street food, é isso. Temos aqui essa maravilha! Tem que respeitar, olha isso, gente. Temos aqui, ó, pão com pernil, muito comum nos carrinhos. Cachorro quente, muito comum nos carrinhos, no valor que vocês estão vendo aí, tá, gente? Pipoca, no valor que vocês estão vendo. Salgado. Salgado não é tão comum de rua assim. Lanchonete, no caso, né? Mas carrinho, carrinho... Carrinho, carrinho eu nunca vi, vou ficar devendo. Eu vou perguntar pros meus participantes aqui, se eles já viram. Milho, amo carrinho de praia. Espetinho, amo carrinho também. É, né, macarrão ali, yakisoba, aquela mistura toda da chapa ali. Também tem muito, de carrinho assim, em parque, né, tem muito. E a latinha de refrigerante tradicional, né. Incrível, temos aqui essa mesa incrível. Às cegas, né, nós não estamos vendo o valor. Cada um faz a estratégia que quiser. Dentro de 5 minutos, se conseguir, o quanto conseguir comer, contabiliza. Começou a comer, não aguentou? Larga, vai pra outra coisa, tá? Então vamos pra essa competição, mas antes de eu chamar o pessoal, assista aí depois todos os vídeos desse daqui, tá? Toda comida que você comer eu vou pagar. São vídeos maravilhosos, eu sei que vocês amam esses vídeos de comida. E a gente já teve muita temática. Comida de cinema, comida de café da manhã, comida de padaria, comidas que a Anitta gosta, comidas que a Maria Alice gosta, enfim. Vai lá assistir, tá? Que é muito legal. E comenta se vocês querem mais e qual tema. Vem pra cá, participantes! Hoje o trem tá chique. Luiz! Yeah. Quem acompanha sabe que o bichinho aqui é brabo. Dumont! Outro participante maravilhoso. Bifão! Que é isso, gente? A parada aqui, a sorte minha, só que é as cegas, né? A sorte minha e da Bia! Oi! Liga do céu, você tem noção que a gente tá no meio de três brabos aqui dessa competição? Ah, é isso, é as cegas. Vambora. Sorte, a sorte, que a sorte esteja com a gente. Mas eu consigo. Vai enxergar. Vai estar. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perder, eu faço a maratona com a Camila, temos 3 vídeos por dia. Meio-dia, 4 horas, 7 e meia. Sábado e domingo. A dedanha. Vídeo pra vídeo. Eu começo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem que dar 2 ou 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ó! Ah! Pode sentar. A dedanha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ai, inferno! 2 ou 1. Eu. Ah. Ímpar. 2 é par, ganhei. Pedi ímpar. E aí, já chegou até aqui. Vai no último ou vai ficar em quarto? Ele. Eu vou ficar em último. Eu e você em quarto. É. Tá pronto. Não escolhi. Tá tudo bem aí. Como é que é o choro? Feliz, feliz. Bora começar! Qual a sua estratégia, amigo? Tá tudo quentinho, você chegou no momento perfeito. Eu vou no de sempre, que é um pouquinho de cada. Só que eu acho que eu vou pular o milho. Porque ele é difícil de comer. Ele é difícil de comer, entendeu? Três, valeu! Ó, então você vai um pouquinho de cada, ele começou pelo pão com pernil. O plástico não precisa. Quer dizer, tinha algum pão com pernil ali ou só... Que sumiu, entendeu? Foi embora. Já foi um pão. Foi o pão, gente, em 8 segundos. Eu acho que foi ilusão de imagem, a galera não tinha, ele não pegou nada. E pegou só o papelzinho. Você fez mágica, né? Nossa, meu Deus. Você é um mágico. Gente, metade dele. Sabe o que eu falei no último? Se o Casimiro reage toda comida que você comer com o bicho, ele vai ver todos. Vai pirar. Vai ficar em choque. Você tá em choque, Casimiro? Acho que você quer. Ó, eu quero a competição. Corbutites, Bifão, Dumont, Luiz. E quem que é um outro brabo daqui? Gabriel, né? Reis, né? É o melhor que o Ricardo, né? É, o Ricardo é fraquinho. Quero esses 5 na competição. O pão foi, né? Foi o cachorro quente, foi o pão com pernil. Não, tinha que pegar um. Mas aí seria o quê de comida? Uai, nossa, desculpa. Sabe que é um outro cara que podia ser muito doido de colocar pra comer? Não. Aquele bodybuilder. É grandão, que come 2 quilos de... Sei. Giga? É, o Fábio Giga. Nossa senhora! Veloso também? Isso é uma estratégia, não. O pré-treino dele, Camis, é 2 quilos de comida. Caraca. Pré? É. E o pós? É? O espetinho tá difícil, ó, gente. É carne, né? É, difícil. Espeto foi, né? Já foi o espeto. Você pulou o salgado, né? Uhum. O salgado e o milho. Você não vale o salgado, não? Bom. Mal pergunte, perdão. Não queria...
É, galerinha, a estratégia aí, pra quem quiser passar o bife, vai ter que ser focar em um, viu? Que acha que é o mais caro. Mas a minha estratégia sempre foi essa. Que ele fez de tudo. E pode ser que tenha negativo e esse negativo ferrar ele. A minha estratégia sempre foi essa. Concentrar em um só, né? E eu já sei até o que eu vou concentrar. Eita, no vídeo, ela tá com a cara gostosa esse macarrão. Eu também já sei. Bum! Tem pimentão e brócolis. Nossa, ele não vai comer nem ferrando. Ele não gosta de brócolisinho. Quê? Que isso, gente? Que isso? No meio do rolê aqui? É, o meu bife cubeiro. Ah, Bia. Nossa, o Dumont tá bonito. É porque tem muito tempo. Cachorro. Não, mas aqui, tá salgado? Ele ficou calado, ele ficou calado. Muito bom, Lu. Muito bom, 57, hein? A Coca-Cola tá colando. Forte, tá forte esse. Tá com ketchup, amigo, pra ajudar a descer. Pra ajudar, né? Ketchup ou descarga? Sim, o Luiz, ele tem o drink dele. Vale, vale, galera. Ó, oh, não Jesus. Gosta de ser esse tipo de pessoa, não? Faz o garfo aí, ó. Falei, tô leve. Você deu 1 minuto 33 e fez um de cada. Vai repetir. Ah, não, faltou a pipoca. Ah, também dá pra pular ela? É, milho, também é difícil, amiga. Né? O milho vai fazer, né? Mas não. O milho ele tinha comentado. Mas é porque o milho vem da pipoca. A pipoca vem do milho. Não quero participar mais. Desista. Mas é verdade, faz sentido. Só faltou um docinho nesse, né? Que isso. Faltou. Qual o docinho que seria de rua? O guidão doce? Ah, eu ia perguntar pra vocês isso e esqueci de perguntar. Vocês já viram carrinho de salgado na rua? Ah, pode me escolher. Isso, família. Eu já vi carrinho de salgado lá na Bahia com caldo de cana. Nossa, na praia tem mesmo, em Palma, em Padão. Você tá louca. Tá, tudo bem. Tá maluca. Mas no lugar aqui, eu colocaria um cachorro quente. Aqui, mas você quer aqui? Não, sou. Sanduíche. X-Bull. Estudão. Pô, perto da nossa igreja tem um morte. Pô, não fecha. 4 da manhã, 5 da manhã, se você passar lá, vai estar aberto. Chama morte? É o melhor dia da vida. Ó, é o X, eu saio do tudo, tem tudo. A gente sai do rolê e come. Chama morte. Perto da igreja? Nossa, realmente, pegou mal, né? Mas é perto do aeroporto. Que é isso aí, bifão? Tem uma... Uma pipoca! Repetiu. O pão com pernil tem 18 segundos. E repetiu. Vai dar figurinha não? Repetida não completar. A boca você acabou? Não, porque encheu, né, vida? Vai acabar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Parabéns. Quer comer? Pode comer. Parabéns. Entregou tudo. E prometeu. Prometeu. Qual a sua estratégia, amiga? Amiga, eu quero ir nesse aqui e no macarrão. Depois eu vou ver o que vai concentrar neles ou vai tentar um de cada? Vou concentrar nos dois. Então, 1, 2, 3, foi! Valendo! Amiga, só pensa uma coisa. Se você for no salgado e depois no macarrão, você vai fazer uma das coisas que o bife fez. Uhum. Eu acho melhor você fazer só o salgado. É, ou então se você já começou nele, já vai um segundo aí. Aí, se der tempo, o terceiro dele. Ele porque tá vamos muito supor que ele é o mais caro. Se você fizer 3 dele, você ganha do bife, porque o bife só fez um dele. É verdade. É verdade. É verdade. Às vezes não, mas... De verdade, tá mostrando o preço aí? O povo tá vendo o preço aí, ó. É, galera de casa tá vendo quem é de verdade. Sabe. E eu não preciso ficar usando máscara, não. Não uso máscara, não. Do nada. Eu sou eu quem eu sou mesmo. Essa galera fica usando máscara. Ah, eu falava nisso agora. Ah, tá. Que bonitinho, olha que bonitinho esse. Esse é o idiota rindo, olha. É quando a piada é ruim. Vai. E aí tem um que é muito bonitinho, que é quando você fica com vergonha e esconde atrás de alguém. Vai. Quando a piada é ruim. Vai. Ai, que bonitinho. Véi, sabe o que eu tava reparando? Não você sei. Tem uma boca bonita. Sério? Ah!
assim, ela tá com um pouquinho. Ela tá com um pouquinho de botox em cima, mas ela é bonita. Essa risada com vergonha? Eu tô na cabeçada dela. Tem que ir, eu tava de olho fechado. 3 minutos e 40 sem querer pôr pressão, né? Você já comeu o quê? Quantos salgados? Primeiro salgado, anota aí, o primeiro salgado. Poxa, quanto tempo eu demorei pra comer o sanduíche de pernil? Tá difícil o salgado? Uhum. É, 8 segundos. 8 segundos? Meu Deus, aí. Cadê o pessoal que come muito rápido? Fala, galera! O Corbucci come rápido. Muito rápido. Gente, juro. Eu tô conversando com o Corbucci, ele vai vir. Eu também tô conversando com ele. Ele vai vir. Se prepara, eu vou avisar pra vocês. Só me fala. Vocês fazem o que vocês querem. Você acha que quando você malha antes, você fica com fome? Eu vou não pagar aquático. É só ficar sem comer pra ficar com fome. Pagar aquático dá fome. Me dá fome é ficar sem comer. É, eu tenho então, que comer normal comer, um dia. Não, né? É, mas eu tenho que comer ficar muito tempo sem comer. Primeira coisa, a primeira coisa. Então, já é. Ele, quando ele vai fazer os vídeos dele, ele come antes, mano. É, ué, normal. É um absurdo, velho. Mas é o correto a se fazer. É porque você consegue dar um susto no seu corpo. Ele come de passada. É, foi verdade. Tá bem em cima. Tomara que passe. Deve estar procurando alguém da boca bonita. Fala, Beatriz! 2 minutos e 35, ela tá no segundo salgado, tá difícil, mas ela fez uma jogada boa. Concentrou na parada. Certeza, concentrou na parada, porque senão ela ia perder um tempo no macarrão. É, e eu já tinha feito um. E você dos já dois. Tinha feito os dois. É. Aí ela ia ficar pra trás mesmo. Caraca, eu fiz uma tatu na Bia. Fazendo do Mono. Você não toma refri, não? Que isso? Ah, porque ia ser importante você descer com alguma coisa aí, viu? Uhum, esse massa, ketchup viu? Não é líquido o suficiente pra você descer, não. Na moral, porque ele tá. É. Mas o pastel é muito denso. Patinho. Pior que ele tá chamativo. Gente, olha, ele tá gostoso. Olha o pato do Luiz. Muito bom, ficou bonito. Ficou bom, gente. Eu gostei. Obrigado. Tô começando essa carreira agora. De tatuagens de rena? De tatuador. Ah. Porque eu tatuo a dor. Tira os 10 da pipoca. Ai, você gosta, né? De quê? Pipoca. Amo. Não faz sentido algum essa risada, mano. Devia ter uma disputa depois de quem come mais, de quem usa mais o fio dental. Por quê? Porque eu vou precisar. É? Eu acho que eu precisaria. Por causa do frango? Foi o frango, foi a carne, foi o frango aqui. Ó, tá indo no segundo. É o segundo, né? É o segundo, vamos estar anotando, né? Acabou o segundo e tem 1 minuto e 11. Talvez um terceiro não daria, né? É, mas será que a pipoca... Essa pipoca é coisa de maluco. Pega uma pipoca. Pipoquinha é coisa de maluco. Sabe o menor que tá de bem? Pipoca é difícil. Sabe o menor? Tá. Vou retocar essa tá... Nossa, que susto. Dentre as opções que eu tenho, eu acho que o que eu mais consigo concentrar e fazer possivelmente mais de dois é o cachorro quente ou o milho. Porque eu acho que a carne é difícil, o macarrão é difícil, a coca é difícil se eu não estiver comendo nada e se eu comer vai me encher. O salgado é difícil, tem muita massa e a Bia já fez dois. A pipoca é difícil, demora muito e o pão com pernil também tem que mastigar muito. O pão do cachorro quente é mais leve. Então eu iria lá ou aqui. Porque aqui, por mais que é difícil, é só raspar, né? O pão, ó, minha opinião, o cachorro quente, ele tá fácil de comer, porque é só o pão e a salsicha. Uhum. E o pão com pernil, ele tá muito molhadinho. Então, tipo assim, também tá fácil, entendeu? Não tá um pão duro. É. 13 segundos. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Dois salgados. Foi bom. Você prometeu alguma coisa? Não. Prometeu não entregou nada. Próxima. Qual é a sua estratégia, Camis? Tirou essa pergunta, você viu, né? Você viu? Não, mas tudo bem. Olha, não tinha visto. É pode porque, ser você, tudo bem. É porque depois do Selim virou um só. É. Viu? A gente tá em conexão. Se dá sem explicar. Vamos. Eu falei com você, seria o cachorro quente o milho, eu vou tentar você um dos falou? Dois. O que eu achar mais fácil, eu mantenho ele. Tá bom. Isso. Põe aí, três. 1, 2, 3 e começou. Oh, mas eu como milho com ketchup. Não, isso é loucura. Já vou começar julgando aí, que eu ia julgar, porque é loucura. Quente, eu ia julgar na loucura dela falar que o milho é mais fácil. Já não é. Já não isso é. É lógico, é óbvio. É claro, tá na lei. O milho não vai ser mais fácil. É difícil o milho ser. É a mesma coisa que perguntar quanto que é 2 mais 2 pra uma criança. E ela falar assim.
Quero camisa de vidro? Você é doida, cara. Amiga, é difícil, porque tem muito milho, né? É difícil achar que o milho é fácil. Podia já raspar e colocar aí no negócio, né? Verdade. Você sabe quanto é 2 mais 2, Bibi? Nossa! 5. Você sabia que a resposta certa é 5? Por quê? Do 2 mais 2? Meu amigo, arrasou. Por quê? Véio, vocês estão em outro rolê. Eu vi isso em algum lugar uma vez. Eu não sei nem se é verdade. Juro, ela arrasou. Ela tá comendo cachorro quente e o milho. Sabe onde fica Paris? Porque põe milho no cachorro quente. Exatamente. Norte. Ah, achei que era em Saint-Germain. Parecida do Norte. Esses cabelos do milho que é ruim. Tá gostoso aí? Sabe, você gosta de milho? Isso é uma galinha. Gratuito! É porque galinha gosta de milho. Né? E também por outras coisas aí. Galinha gosta de voar, você gosta de pegar avião? Voar! Galinha gosta de voar! Galinha só voa. Quer ver mais coisas que você tem que comer com galinha? Tem pena de alguns. Você tem uma coisa que é muito parecida com a galinha. O quê? Pena. Eu tenho pena só se for de você. Taridero voou! Ah, tem outra coisa também que a Camus tem em comum com a galinha: bota ovo. Isso aí eu achei loucura. Galinha bota. É galinha que bota ovo? É. É, uai. E o galo não bota? Não, o galo. Canta. Que doideira, velho. E aí, Noah? O galo canta. É cidade. Já assistiu As Fugas das Galinhas? Já. Muito bom, né? Quem não assistiu, Garela? Olha o galo. Abre o esgoto. 2,59, irmã. Tá bem. Eu tô achando ela muito bem. Até agora já foi. Até agora já foi. Essa carne tá cara boa também, né? Tá, mas tá difícil de comer, viu? É carne, é difícil, né, amigo? Mas deveria ter colocado a carne no macarrão. Foi nada agora, né? Você foi bem. Oh, olha quem almeja muito. Sabe o que é? Eu quero tentar fazer o que o bife não fez, entendeu? Aham. Uhum. Por isso que eu tentei na pipoca no final. Um milho? Ah, tá. Mas só de você fazer o milho, você já tá fazendo algo que eu não fiz, né? Uhum. Mas o cachorro quente eu fiz, né? É. Então você tá aí por quê? Tem alguma explicação? Não sei. Eu achei intuição, amiga. Intuição. Eu achei boa essa explicação. Verdade. Por que você tá fazendo? Não sei. De verdade. De verdade. Quer dizer, às vezes não. É porque eu achei que eu conseguia fazer mais que um cachorro quente, mas não consigo, já tô cheio. É porque se você fosse em cachorro, só em cachorro quente, né? Eu acho que você conseguiria, mas você tá indo em cachorro quente, pipoca, milho. A parada de comer rápido enche demais. Enche rápido. É porque a pipoca vem no milho, né? E é. Mais um minuto! Não, vai dar tá não. Faltando um minuto? Não, tá faltando dois minutos. Não, 2 minutos, 1:57. Só existe um tipo de milho. Viajei. É. Você olhou um ali. O milho da pipoca vem desse milho aí? Não. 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 Outro milho. É não? Não, não. Ah, esse milho sim, você tá me trolando. Mas eu acreditei. Mas quem sabia que esses dias eu vi um milho colorido, que legal? É um milho feito caseiro. Aí, tipo, ele vem na espiga colorido. Vou mostrar pra vocês. Da galerinha daí de casa, porque aqui o canal também é cultura. Cultura. A Camila tá. Boa, viu? Cultura. Não, a Camila tá muito forte. Muito, velho. Eu tô de cara. Esse é um dos mais fortes dela. Acertou. Foi, amiga. Foi sim. Humilhou. Essa foi boa. Tá ótimo. Excelente. Acaba o cachorrão. Cachorrão? Vou tentar fazer a pipoca, que é uma coisa que o Bip não fez. Nem eu, nem Bip. É verdade. Olha, galera de casa, como que vem o milho. Não é difícil a pipoca, mas é muita pipoca. Oca, oca, é muita pipoca. Olha que doideira como é feito o milho. Oca, pipoca. Eu sei como é feito, mas eu sei que é milho colorido, olha. A coca é pra dar aquela descida. Noque doido. Pura, vem na espiga. Isso não é negócio de lantejola, não? Não, é o milho colorido. O cara faz, quer ver? É pinda um por um. Não é. Nossa, ele nasce assim. Velho, ele nasce assim. Nossa, gente, eu não tô cheia. Não, eu também não enchi, não. Que é o milho colorido. É truque ou Photoshop? Chamado de milho Game Glass, que é gema. Game Glass. Gema de vidro. Essa tornou sensação. 28. Vai dar. Já deu. E ela consegue acabar com o pão ainda. Eu acho também. Muito forte. 19. Forte. Nua, amiga. Foi o milho. 10. Foi o milho. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2, 1. Uma pipoca, um milho e um cachorro quente. Nó, muito bom. E vamos pra para quem achou o próximo. Que não ia dar nada. Tem que tirar a foto. Galera, minha estratégia. Lulu, qual a sua estratégia? Galera, minha estratégia, eu acho que eu vou só no macarrão e no refrigerante. Boa. 2, 3, valeu. Na real, vou ver se vai ser fácil. Você sabe o que você já vai já, Lulu? Eu sou um bom competidor. O que é pra você? Cachorro, pão, pneu?
e coca. Pra ver se. Compensa. Vamos ver. Quem mandou se apaixonar pelo bifão DJ? Gente, vocês querem saber a descoberta que eu fiz dessa música? E que eu tô pasmo? Vocês sabem que não é quem mandou se apaixonar pelo amigo DJ. É pelo Ábido, que é o nome do DJ. Mentira. Quem mandou se apaixonar pelo Ábido DJ? Aí eu, e eu amigo DJ. Mentira, todo amiga. Se apaixonando por mim. Mentira. Olha eu achando. Bobo. A carinha de palhaço. Ah, eu, sonso. Achando que eu tava... E o Ábido deve estar se... E o Ábido, ah, meu Deus, o Ábido deve estar puto, né? Porque não, só aparece o amigo DJ. Ábido. Cara, mas alguém regravou, então ele tá amigo, né? Não, é Ábido. É se você ouvir no fone, você vai ouvir ele falando. Ábido DJ. Aí eu falei assim, quê? Fiquei pasmo. Choque. E eu falando que era minha música, que eu vou pegar todas as minhas amigas. A gente dançou. Olha o bobo. Por isso que eu não tô pegando ninguém, é porque é o Ábido, não sou eu. O Ábido tá pegando todo mundo. Eu sou tá outro aí. DJ, é eu aí, mano. Pelo bifão. É, DJ. Vai ter que ser. Ou então eu mudo pra Ábido. Não, não, não sou, tô só. Eu não sou o cara que fica. Mas olha esse pote. Tá faltando o pote. Não vai comer? Ah, tá. Cada um faz o que quiser. Tá então, gostoso, macarrão? Muito. Macarras. Muito eu gostoso. Não gosto desse tipo eu de amo. Legume. Na chapa? Nó. Molho shoyu ou inglês? Que é molho inglês. Você sabe que no carnaval, quando eu vou pro carnaval de rua, eu só procuro esses barraquinhos de macarrão e o pão com pernil. Eu não consigo imaginar. É bom demais. É ótimo, eu fico longe de todo mundo, 10 minutos, cansadérrimo, casa. É o máximo do carnaval que eu curto. Passa o trio, seu bora, pelo menos carro, bora. Alguém vai na pipoca? Eu vou comer esse pacotinho aqui, ó. Agora, carnaval de Sapucaí, você ia... É? Deve ser doido. Nossa, demais. Nossa, foi demais, né? Vocês participaram desse carnaval? Bizarro. É? Nu, pode arrepiar. Só você viu aqueles carros... Passando, com um monte de gente. Não, velho. Bizarro. Nossa, cara. Deve ser muito legal. E aí, eu já vou invadir, já começar a sambar, ninguém vai entender nada. Teve show da L7 do ano. Nossa, que legal, velho. L7, bicho. L7, Luísa Sonza. Nossa, relaxa e toma. Agacha e toma. Tiaguinho cantou lá uma hora do nada. Gabi? Tiaguinho. Tiago, falei, quem é a Gabi que tá cantando por aí? Falei, ué, quem que é essa Gabi? O Luiz tá concentrado. Tiaguinho. O Luiz tá concentrado. Nada é mais importante. Que a vontade sincera de te ver chegar, querer ficar, sei lá. Você poderia estar em outro lugar. Sabe o que eu descobri? Não é você poderia estar em outro lugar. Meu Deus, é o quê? Pelo hábito. Era o hábito que estava em outro lugar. Deu mole. Dois macarras. O hábito poderia estar em outro lugar. Eu também. E falta quanto tempo pro Luluzinho? Muito forte. Eu tô impressionada. Rodízio de miojo. 1 minuto e 35 ele foi pro terceiro. Eu acho que ele só vai conseguir o terceiro, não vai conseguir um quarto, não. Eu não duvido. Pelo tempo, verdade. Eu não duvido, não, mas... Ele falou o quê? Fazer coca? E pior que não tem nada facinho que dê pra fazer em 10 segundos, né, velho? Nossa! Isso tem é... nada que... Tipo, ah, enfiar uma bola. Ketchup com macarrão. Não tem. Tem, ó, eu miro. Você gosta, né? Para! 1 minuto e 12. A coca. Ele consegue acabar a coca, não tem o que falar. Dá tempo. Em 10 segundos ele acaba. Vai ficar infladinho, mas vai dar bom. 1 minuto. Eu acho que dá mais um. Na raça? Concentrado, filho. Massa, nem massa. Eu não consigo. É só você. Você nem passou manteiga, né, amiga, no milho? Amiga, eu não como milho com... Ó, tia! A gente lá na nossa família, não é comum comer milho com ketchup e maionese? É. Olha aí! Gente, e ninguém come, cara. Toda vez que eu falo, você come, Isaac? Mas é todo mundo que eu pergunto, fala, come com manteiga. Com manteiga fica muito bom. E fica, de fato. Mas com ketchup e maionese, oh, nossa, eu de noção. A galera da minha casa come com ketchup. É, é porque na praia tem a opção manteiga e tem a opção ketchup também. Boa. Aí eu acho que eu aprendi lá, sei lá. Fica salgadinho, fica gostoso. Fica parecendo um cachorro quente. É muito difícil, Lu. Não dá. 10 segundos. Melhor a coca. Melhor concentrar a coca. Vira. 7. 6. 5. 4. 3. 2, 1. Boa! Não dava, o espeto é muito difícil de comer. Olha aí, ele é difícil. Não ia dar pra você enfiar na mão. Mas você arrasou, você entregou 3 macarrões. Muito bem. Se ele for mais caro... Se ele for negativo... Se ele for negativo, tá devendo. Do
bom. Ó. Você tinha falado que era um dos dois, mudou, um dos dois. Mas aí, e Coquinha. Só que aí, eu vou ver antes no outro, ver como é que ele tá. Dependendo, eu vou só nele. No pouco perdido. Entendeu? Isso. Um, dois, três, foi. É. Você é pão com pernil? Quer que abre? Você acha que você vai nele ou você acha que você vai no cachorro quente? Nele mesmo? Vai manter ele? O cachorro quente? Tá difícil, né? O pão, né? Tá difícil, é carne, né? Ficou mais frio, né? É. Esfriou o clima. Você não vai no macarrão então, né? Ah, eu vou massacrar esse macarrão. Luiz também ficou mais calado depois que comeu. A gente ficou igual. Ele não sabe se chora ou se ri. Agora que você comeu? Fica à vontade. Ninguém vai comer mais. É, tem dessas coisas também, né? Que coisa? Macarrão. Eu amo. Acabou o pão com pernil. Boa. Pão com pernil. Foi o cachorro quente. Oi. Oi. Parece que ele vai concentrar. Pipoca. Tchau, pipoca. Nossa, cadê? Oi, pipoca. A Coca também tá enchendo. Oi, pipoca. Gás, né, gente? Oi. Oi. O pão do cachorro quente, ele é mais fofinho. É. Eu vou achar. É um empatou o outro. Eu quero provar esse salgado. Alguém dá uma rachadinha comigo? Não vou conseguir. Até queria, mas não vai dar, não. É assim, ó. Ó. Oi. Como você tá? Eu. Quero saber. Oi, eu amo. Por quê? Pipoca. Aff, tchau. Tchau, pipoca. Ah! Ah. Isso aí? Ei, eu amo. Aqui, ó, esse aqui. O quê? Pipoca. Pipoca. Ah, eu vou sair. Tchau, pipoca. Ah. Que merda, hein? Você acabou com a minha bateria pra ver a piada da pipoca? Vai no cachorro quente de novo? Foi no cachorro quente, né? Hã? Foi um hot dog, né? Tá acabando ele ainda. É. Agora foi. Não, olha aqui. Não, se você quiser, pode comer esse milho aqui também, ó, do morro. Às vezes não podia. É milho, galera. Tudo explodindo. Sensacional esse aqui, gente. Muito bom, né? Zarra, no meio. Sério que ficou muito bom isso aí, macarrão? Deixa eu provar. Você devia provar. Tá muito bom, cara. Juro pra vocês. Só que sabe qual que tava melhor? O primeiro. Tinha quase nada de macarrão. Era só amigo, eu tô suspeito. Eu amo macarrão. Temperadinho, né? E eu amo. O quê? Pipoca. Você tem um tesouro que tem probleminha. É dodói, velho. Ele é. 2 minutos e 33. Ah, pega no verde. Peguei no verde. Não é verde não, você é azul. Eu peguei nesse verde aqui. Você é azul, verde? Você não entendeu? Pernil. Quê? Ó, pernil não, o pimentão aí, ó. Seu macarrão. É. Mas o pimentão é vermelho. Depois que ele nasce, ele fica verde. Não, existe pimentão vermelho e verde. Você tinha pegado uma tatuagem dela? Não, virou uma blusa. Não é. Mas blusa, a blusa não é verde. Mas eu acho que é azul piscina isso aqui, né? É. Sabe o que, que eu acho? Eu acho que todo mundo tem opinião diferente. A gente tem que saber respeitar as opiniões dos outros. Que isso, Luiz? Militou. Essa comida te fez bem? Boa, mais um cachorro. Dois cachorros quem? Vai trocar. Change, né? Change. Ué, trocou? Ele a fez, situação? Ele fez a simulação aqui, ó. Ele fez change. É. Que ele não tá aguentando. Zarra no menor que tá desbloqueado. Carninha boa, hein? Que delícia, tá seca. Vai demorar muito tempo pra engolir. Não, na hora que eu peguei ela, que eu pus a primeira na boca, eu falei, não, fiz muito errado. Não teve como. Acho que ela vale muito. Aí eu chorando, ó. Pode ser possível. Eu acho que o milho vale muito. É, pode ser também. Não. Isso pode ser. Você acha que quem vale muito? Milho. Eu acho que todas as pessoas valem muito. Cada um tem o seu valor. Mano, não, sério. Isso, não é possível. Você tá bem? Cada um tem o seu valor, a gente não tem que ficar precisando ninguém, não. Precisando. Apressando ninguém. Apressando. Ninguém tem que apressar ninguém nessa merda, não. Ou! 31. Sobre ser difícil. Eu sou. Depende da pessoa também. Não, hoje ele tá hilário. Sobre ser difícil. Sobre ser difícil. Esse povo. Sobre ser difícil. Agora eu tô indo, né? Sobre ser difícil, esse pão com pernil é difícil. A pipoca é difícil, o salgado é difícil, o milho é difícil, o churrasqueiro é difícil. O macarrão não, coca não. E cachorro quente não. É. Então se for sobre dificuldade... Você não é. Tem aí, ó. Uma coca, né, amor? 14 segundos. Acabou a coca?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Foi. Eu não sei se tinha pessoas. Eu também, uai. Arrasou! Vamos ao resultado. Já estou aqui com os resultados. Mas antes de falar e ver, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu, faça a maratona Camila Loures. Temos 3 vídeos por dia. Meio-dia, 4 horas, 7 e meia. Sábado e domingo. Deixa eu ver. Eu tava com medo. Deixa eu ver, olha. Ah, não é possível. Fraco? Forte. Negativo? Tem negativo? Mas menos 500. Cachorro? Beleza. Gente, eu me matei. Vou ter que dar dinheiro pra alguém. Camila, perdedora. 500 reais. O milho era 700 e a pipoca era 300, ou seja, 1.000 menos 500 do cachorro quente, 500. Ainda bem que eu mudei a estratégia. Ainda bem mesmo, você foi em um, né? Tem que dar dinheiro aí. Você comeu 2 cachorro quente, né? 2. Ih, se você tivesse batido dele, 800 que ele tava. Forte. Segundo lugar, Bia, 800 reais. O que você fez, Bia? 2 negócios aqui, ó. 400, cada um. Dumont, 1.250. Você fez um desse, 800. É, um espetinho que era 900, no? Só que aí você tirou 1.000 reais seu. Putz, ou seja, se desses dois cachorros quentes você tivesse comido os dois pernil, você teria ganhado do vencedor. Nossa. Que era 800, 1.600. 1.600 com... Wrong decision. 2 e... 800. Você ia ter ganhado. Porque o ganhador ganhou com 2.750. Forte. 2.750. E o segundo lugar ficou 2.350. O vencedor... é, bifão. Tô de volta! Voltei! Amores! Obrigado por quem torce por mim, torce pela minha família. Deus. Ó, comando. Vou explicar o que rolou aqui. Que era muito difícil da gente passar do bifão, sendo que o bifão fez um de cada. Todos os valores estão parecidos. Ó, 550, 600, 900, 700, 400, 300, 800. Deixa eu falar uma coisa. 500. Se eu tivesse ido só aqui, eu ganhava do bifão, porque eu ia consequentemente conseguir fazer mais cocas e consequentemente fazer... Você viu que tem mais... ordem, olha, 300, 400, 550, 600, 700, 800, 900. Entendeu? Então, tipo assim, não tinha como, só se a pessoa pegasse o de 900 e focasse nele. Qual era o 900? Ah, o milho, né? 900 falou. Era o churrasquinho. Era muito difícil. Concentrasse nele, era muito difícil. Três muito dele, difícil. Tá ligado? Treta mesmo. Três dele. Eu sou capaz. Aí dava. Não, eu duvido. Ué, foi um erro. Você escolheu o que você acertou, foi o macarrão. Decisions. Mas mandou muito. Wrong decisions. Ué. Como a gente chama lá nos... Estamos de volta, então, né? Mais uma vez. Parabéns. Bom, então foi esse vídeo. Deixa muito like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu, faça a maratona Camila Loures. Temos 3 vídeos por dia. Meio-dia, 4 horas, 7 e meia. Sábado e domingo. E aguardem que vem, que tem competição. Ah, a gente falou isso mesmo. Foi mal. E vem aí a competição dos brabos. Um beijo e tchau!